Bruxismo possível é aquele onde eu tenho apenas o relato do meu paciente. Meu nome é André Porporati, sou dentista, professor e pesquisador na Université de Paris, na França, e aqui neste perfil eu ensino dentistas a terem segurança no diagnóstico e resolverem 100% dos seus casos de bruxismo, DTM e neuropatia. Ou seja, o paciente relata que está apertando, encostando, batendo os dentes durante a noite, bruxismo do sono, ou quando está acordado, você vai olhar na cadeira e vai ver se ele está ali apertando os dentes. Mas não é apertar loucamente, é o encostar já é. Encostar já é considerado bruxismo aqui, tá? Teve uma contração muscular, já é considerado bruxismo aqui.